Como vocês duas mantêm constância na dupla? Para mim, assim, o principal, eu acho que a nossa vontade de melhorar, tipo, a nossa vontade de evoluir em todos os aspectos, no nosso aspecto, tipo, mental, emocional, parte física, parte técnica. Então, eu acho que o principal é essa vontade que nos leva a continuar mantendo a nossa dupla. Mas eu acho que essa vontade depende se você acredita ou não que você consegue, com a pessoa que está com você, chegar nos objetivos que você se coloca. Tipo, eu acho que os nossos objetivos são os mesmos. A gente tem uma forma de trabalhar muito parecida. A gente tem um time, um treinador que nos ajuda, se alinhou com os nossos objetivos. E a gente acredita que a gente ainda consegue melhorar, que ainda consegue crescer. E eu acho que isso faz toda a diferença, faz com que você se sinta ainda motivado. Boa pergunta essa. No 9-6 eu realmente achei que era impossível a gente ganhar esse jogo. Você acreditava ainda? Eu acreditava. Eu até acho que em um momento do jogo eu perdi o placar. De verdade, no super tie-break eu tava focada, tipo, em cada ponto, mas tanto, que eu acho que eu perdi o placar. E é incrível, porque eu acho que a gente nem se olhava, nem conseguia se olhar da tensão que a gente tinha, era muita tensão. Eu acho que depois que a gente conseguiu buscar ali o 9-8, que eu fui sacar em 9-8, aí eu acreditei um pouquinho que a gente podia ganhar, mas o 9-6 eu não tava acreditando. Mas eu acho que foi o que você falou, eu acho que a gente não conseguia nem se olhar. Eu tava tão focada, eu tava tão concentrada, que eu nem olhava pra você, eu tava tão focada em mim mesma, no que eu deveria fazer, do que... Sabe o que me impressiona desse vídeo? Que muitas vezes eu acho que eu me blindo tanto dentro de quadra que eu quero sentir um pouco menos, que no final do jogo eu sentei e chorei na hora. Eu não consegui me blindar esse dia, tipo, realmente tinha emoção demais, assim, que uma coisa que eu não consegui controlar. Era a primeira vez que a gente chegava número um do mundo como dupla, então foi muito legal, assim, tipo, eu não consegui controlar essa emoção, foi assim... Mas a gente fica emocionada só de ver agora. Mas é. Inesquecível.